lado aqui. Não, pegar. E aqui não tá atrapalhando nada, não. Você passa, eu já me livro de você. Hein? Você passa, eu me livro de você. Ah, é? Não, é porque sai aí, fica filmando na boa. Não, não se preocupe, não. Aí o cara disse, olha, vai, porque não tem ninguém pra lá, até voltar, vai pela avenida que eu já fui. E lá não, se eu expliquei lá, vai. Não se preocupe, não. Você é nosso. Eu não tô lhe atrapalhando. Tá, parece não. Que eu tô lhe seguindo. Você tá lá e eu tô pra lá. Mas eu vim aqui, eu te olhei agora. Eu vou dizer que nem o cara. Eu é que tô lhe seguindo.